tirando o time de campo. Brasileira Centauro. E é touchdown! O TSU ganha o seu terceiro campeonato nacional. Escândalo na faculdade. Escândalo na faculdade. Seis meses atrás, o Texas State Fighting Armadillos foi chamado de melhor time de futebol universitário da história. E agora, eles são passados. Ontem, a comissão mandou para o Texas State uma lista de infrações, incluindo violações no recrutamento. Valeu, senhor. Abuso de esteroides, pagamento ilegal aos jogadores, adulteração de notas. Desse jeito, as fotos do anuário deles vão ser usadas como descanso de copos. Esta noite temos nosso convidado comentarista, o legendário Ed Straight Arrow Gennaro. Ele mandou embora 5 All-Americans do seu time de futebol por pegarem dinheiro de patrocinadores, mas ainda assim ganhou o Cotton Bowl. Obrigado por aceitar o nosso convite, treinador. É bom estar aqui, Chris. Fale sobre o Armadillos. Olha, Chris, a punição lançada ao Texas State vai servir como exemplo para o futuro do futebol universitário. O que aconteceu com os jogadores? Bem, todos os jogadores do time antigo foram expulsos e todos os treinadores foram demitidos. Onde eles vão encontrar os seus novos jogadores? Os novos jogadores devem ser estudantes de verdade, sem mais bolsas, sem mais procedimentos condenáveis, sem mais favores especiais, ou se não, sem mais futebol. Corta! Senhor Gennaro, Carver Purcell, presidente do Texas State. Eu te conheço, estávamos falando de você. Em que posso te ajudar? Bem, a comissão pegou bem pesado com a gente. Temos sofrido muita pressão da imprensa. Eu acredito que... Agora, espera um pouco, espera um pouco. Se for me pedir para pegar, leve com você. Ed, estou aqui para te oferecer o cargo de treinador do Texas State. Bom programa, Ed. Obrigado. Não, eu acabei com o futebol. Olha, eu estou falando de controle absoluto. Sem pressão de ganhar, só comandar um time limpo, como você sempre quis. A última vez que fiz isso, fui demitido. Ei, os patrocinadores...